Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, comigo está tudo ótimo. E bom, eu tô indo. Mas bom, eu tô indo aqui pegar um pouquinho de madeira. Né? Um pouquinho de madeira, muito importante, né? A gente precisa botar lenha na fogueira, literalmente. Vou botar lenha na fogueira. Tô pegando um carvãozinho, né? Muito importante. Consegui. Bom, eu vou matar aqui um coelhinho aqui, né? Que é comida. É aqui no jogo, tá bom, YouTube? Por favor, não me processe. Bom, mas eu tô aqui. Vocês vão tô aqui matando, né? Ixi, esse robô tá bugado. Tava pegando umas munição de revólver. Coelho. Vou só abaixar eles, né? Pô, YouTube, não sabia por que YouTube. Tem uns caras. Bom, mas por favor. Ah, esse daqui é um joguinho bem educativo. Gura no bar, gurei. Bom, tá bom. Mas agora eu vou fazer aqui um pouquinho de... vou pegar umas cenourinhas. Ah, se você não deixou seu like, se inscrever no canal e apertou o sininho, se inscreve aí, por favor. Você... Sai, lobo, sai, lobo, não me pegar. Sai, lobo. Consegui, tá. 5.000 também. Vem aqui abrir, né? Importante. Isso é ótimo. Pra mim é ótimo. Quanto mais, tá melhor. Eita. Tava pegando aqui uma chapinha metálica. Mas bom, acho que não vai ter nenhum problema, né? Bom. E se você for um pouco lá no... Pesquise Shinobinha no Robots. Mas bom, eu sou a Amanda. Se inscreva, por favor, e deixe seu like e seu sininho. Ah, já disse isso? Desculpa. Eu sou meu. Eu não me lembro muito. Mas bom, desculpa. Mas a gente vai. Agora tem que correr, né? Come. Aí se eu venho aqui, boto aqui. Ai. Esperar amanhecer. Quando amanhecer. Desculpa. Mas bom, eu tô aqui esperando aqui, né? Mas bom, quando amanhecer, eu volto com vocês. Vai.